Em apenas 75 dias, o Royal Palace Bingo já pagou seu terceiro acumulado. Grandes prêmios que estão entre os maiores nacionais. Em dezembro, 41.898. Em janeiro, 47.684. Venha se divertir e participar de grandes rodadas. Os melhores prêmios pagos por linha Bingo e o super acumulado que já está em mais de 60 mil reais. Royal Palace Bingo. A sorte se encontra aqui. Matheus Leme, 4248, junto ao Bavarian Park.